Olhe em sua volta e veja o que Deus deu para você. Uma família de um projeto perfeitamente planejado. Não desista de lutar pelos seus, porque Deus é contigo. Contigo. A primeira noite italiana da família. A Igreja Pentecostal Missionária de Rio Preto convida você a trazer sua família para uma noite diferenciada e poderosa com uma palavra transformadora da parte de Deus. Sábado, uma festa toda especial para você e sua família. Sábado, uma festa toda especial para você e sua família. A primeira noite italiana da família. Dia 29 de outubro, a partir das 19:30. Adquire o seu convite por apenas R$20. Você estará garantindo uma mesa repleta de comidas típicas da Itália e também estará contribuindo com a obra missionária da Igreja Pentecostal Missionária de Rio Preto, na Avenida Doutora Miloel Nazaré, número 3720, Jardim Fuscaldo, em frente à BR-153, antes do viaduto que vai aos Damas. Mais informações no Facebook Missionário Bento.